uma vaga na semifinal da Copa do Brasil para o Santos, 7 milhões e 300 mil reais de premiação por avançar essa fase de semifinal, e o reencontro com a vitória, porque o Santos há 7 partidas não vence, precisa voltar a vencer. O técnico Carille estreou no sábado contra o Bahia, mas o Santos teve poucas chances. Apenas empatou por 0-0 contra a equipe do Bahia na Vila Belmiro. É o segundo jogo dele e ele já tem que fazer mudanças. Ele pede jogadores que são peças-chave no time, como o Camacho, por exemplo, o Batistão, que é titular hoje do time, né? E vai ter que improvisar, né? Deve improvisar hoje. Ou ele vai colocar o Derek na zaga, ou ele vai recuar o Vinícius Baleiro, né? Que tem 1,70 e pouco ali para ser um zagueiro. Acho meio temeroso isso aí. Baleiro já jogou como zagueiro no jogo da Copa do Brasil contra a Juazeirense. Não foi bem. Nós tomamos 2 gols de bola aérea ali, né? Ou seja, não é o cara da posição. Mas enfim, o cara, ele deve ter treinado para isso. Se ele quer colocar o rapaz, ele deve ter treinado para isso aí. O Santos tem problemas também, né? Além da zaga, né? O Robson Reis está machucado. Ou seja, o Kaique, o Derek ou o Vinícius Baleiro devem formar a zaga aí com o Wagner Palha. Portanto, aí o Santos, que deve entrar com essa zaga mexida aí para enfrentar o Atlético Paranaense. O Pará na direita, Felipe Jonathan na esquerda, até porque o Danilo Bosa e o Moraes não podem atuar pelo Santos. Vinícius Anocelo está no banco, está relacionado. Santos tem também aí no meio-campo Jamota, Carlos Sanches, Pirani. E aí o ataque, Marcos Guilherme, Marinho e o jogador Raniel. Tá? E, portanto, esse é o time do Santos que não deve ser nada muito diferente disso, que vai enfrentar o Atlético Paranaense na Vila Belmiro, né? Tem problemas, sim, e o cara, ele vai ter que dar um jeito, cara. Vai ter que dar um jeito, o Santos precisa dessa classificação. Tem jeito, não, porque vamos pegar... Cara, esquece o jogo do Flamengo. Esquece. O negócio é classificar, vencer hoje. O Santos tem que voltar a vencer. Ponto. Né? E de preferência com mais gols para não ir pro pênalti. Se for pro pênalti, vamos classificar. Tem que classificar. Tá jogando em casa e tem obrigação de classificar. Ah, mas tem problemas. O Atlético também tem. Demitiu o técnico, vai ser o filho do Lazzarone lá, que vai ser o técnico interino, né? E o Santos já tem um novo técnico também. Então, assim, tem que ir pra cima, o torcedor tem que apoiar e tem que acreditar. Esse é o papel do torcedor, apoiar e acreditar sempre. Vamos acabar com esse pessimismo aí, cara. Não, mas é até melhor. Não, não é melhor perder, não, tem que passar. E depois com o Flamengo, se avançar, se for o Flamengo mesmo, o Flamengo vai jogar com o Grêmio ainda, não sei nem se vai ter o jogo, né? Aí é outra história, aí é outra história. O time tá com outra formação, é outro esquema, entendeu? Então, assim, pensando na vitória sempre, na classificação do Santos, independente de quem que a gente vai enfrentar depois. E aí, vamos pra cima. Se for o Flamengo, vamos pra cima. Qual o problema? Ué, não tem esse negócio não, rapaz. Eu não tenho medo não. Vambora. E nem o time tem que ter. Obviamente, você tem que entrar com uma força. Não vai entrar aberto que você vai se ferrar, né? Mas o nosso técnico já é um estilo diferente. Né? Já é um outro estilo, então eu acredito nisso aí. Mas independente, nem, não adianta pensar em Flamengo. Tem que pensar hoje. Atlético Paranaense, que é a realidade do Santos hoje. O Santos precisa vencer. Precisa vencer. E a nossa torcida para isso hoje. Torcer para que o Marinho calibre o pé hoje, para que o Marcos Leonardo tenha condições de fazer gol, Marcos Guilherme também. Aproveite as oportunidades. Não fica só depois colocando a mãozinha na cara, não capricha na finalização e depois se colocando a mãozinha na cara, que ninguém aguenta ver isso aí. Né? O Santos tem que ser certeiro, tem que fazer gol, tirar esse saco de cimento que está no lombo do time, cara. Precisa voltar a pontuar. Né? Fazer gol no campeonato, na Copa do Brasil, avançar para ter moral para enfrentar o Ceará no sábado. Esse sim é um jogo perigoso contra o Ceará também. Mas esse jogo de hoje, cara, vale dinheiro. Vale salário, vale uma série de coisas. Então o torcedor é imbuído e pensando positivo. Pensando na vitória, pensando na classificação. É isso. Depois que acabar o jogo, aí é outro esquema. Mas antes, pelo menos, vamos mandar energia positiva pro time, pô. Precisa vencer. Simples. Precisa vencer. Pode ficar de fora de uma Copa do Brasil, pô. Tem que avançar. Avançar e jogar. Ah, mas o time... Cara, todo mundo tem dificuldade. O Santos precisa jogar pela honra hoje. Suar a camisa. Né? E não que falte entrega, não falta. Mas tem que criar algo mais. Tem que querer ganhar. Molecada tem que querer ganhar. Pirani, Marinho, principalmente, que está voltando agora. E a torcida espera desses caras. O torcedor espera desses caras aqui. Uma atitude diferente do Carlos Sanches, do Pirani, do Marinho. Atitudes diferenciadas, atitudes de gente vencedora, quer ganhar alguma coisa. Né? E é isso. Não sei se nós vamos ser campeão. Se for campeão, é ótimo. Ia ganhar 56 milhões no final do ano aí. O Santos, pra quem tá precisando de grana, pô, seria muito bom. Né? Mas aí são outros 500 reais. Vamos primeiro focar na classificação pra semifinal. Depois é outra história. Se não passar hoje, não adianta. Não tem, não vai ver nada. Né?
E são 7 milhões e 300 na conta aí. Então é isso. Às 8 horas, a partir das 20 horas, tem live aqui de aquecimento. Vamos ficar falando aqui sobre o jogo, falando com o torcedor, acalmando aí o torcedor para a expectativa do jogo. Intervalo. Tem um intervalo inteligente aí com o torcedor comentarista. No final da partida, a nossa tradicional live. Tomara que o Santos classificado para a próxima fase da Copa do Brasil. Eu acredito e vou torcer muito e espero que você faça a mesma coisa. Torça também que a gente precisa dessa vitória, dessa classificação. O Santos precisa de tudo isso, cara. Então vamos lá, vamos imbuído nisso aí. Todo mundo juntos, vamos abraçar o time mais uma vez. Seja sócio, www.sociorei.com/planos. Escolha seu plano aí. Forte abraço para vocês. Para cima dele, Santos. Tchau, tchau.